Fala, cambada! Olha aí, velho. Rapidinho, deixa eu mostrar primeiro como é que eu tô aqui. Olha aí, olha, dá um pano. Diz aí o que eu tô parecendo aí. Com quem eu tô parecendo, você falou? Cachorro. Não, fala, com quem eu tô parecendo? Um mendigo. Não, do Castelo Rá-Tim-Bum. Ah, do Castelo Rá-Tim-Bum, aqueles dois cientistas são irmãos gêmeos. Galera, é o seguinte, a gente vai gravar agora o vídeo do mendigo da XJ. A galera tem pedido trollagem. Aí eu chamei a galera pra participar comigo, o Max, Maxwell aqui, ó. Tem canal também, vou deixar o link dele. Calma, né? Tu é o outro. O Maxwell aqui, vou deixar o link dele na descrição. O DK8 aqui, ó, da CB300. O Rony. Fala aí, Rony. É isso aí, galera. É isso aí, galera. É isso aí. Da Twist Azul. E o outro Max aqui, ó, da Phase Vermelha também. A galera que tiver canal aqui, eu vou deixar na descrição o canal deles, tá beleza? Então o que a gente vai fazer? A gente vai parar bem ali na orla. A gente já tá na orla, tá? Mas a gente vai lá pro pipoco mesmo. A gente vai parar lá, eu vou sentar perto da moto, entendeu? Vou ficar pedindo dinheiro pra galera. Quando a pessoa me der dinheiro, entendeu? Eu vou pegar a XJ e vamos ver a reação, velho. Como é que vai ser, eu não sei. Mas bora ver. Será que vai dar bom? Mas é isso, família. Tamo junto aí. Vamos ver como é que vai ficar. Valeu, é nóis. Meu nome é João Vitor, eu sou de Parauapebas, no Pará. Eu vou falar aqui pra você se inscrever no canal do Júnior Tom e dar like, beleza? Falou! Esse menino tá chateado já. Passa em mim. Thank you.